Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Profit aqui, trouxe mais vídeo. E seguinte galera, sejam todos muito bem-vindos ao retorno de Minecraft Pocket Edition aqui no canal, galera! Bom galerinha, eu só tô fazendo esse vídeo aqui pra avisar pra vocês que eu vou voltar a postar vídeo de Minecraft Pocket Edition aqui no canal, galera. E mano, há uns tempos atrás eu postava, né, bastante vídeo de Minecraft Pocket Edition aqui no canal, galera. Quando eu tava bem no início do meu canal, né, eu acho que a maioria de vocês inscritos de agora não deve conhecer não, galera. Mas inscritos antigos deve saber, né, que... deve não, sabem que eu trazia antigamente, né, vários vídeos de Minecraft Pocket Edition e tal, irmãos. E, mano, eu parei de postar vídeo aqui pra vocês porque eu tinha perdido, né, o meu aparelho que eu usava, né, na época. E, mano, aí eu tinha arrumado um outro aparelho aqui, né, só que o aparelho não era muito bom, galera, pra gravar vídeo aqui pra vocês, né. Tipo assim, velho, ele até rodava Minecraft, só que na hora de gravar ele travava, dava lag e tal. Aí eu achei melhor dar uma parada, galera, de postar Minecraft Pocket Edition aqui, né, de celular pra vocês. Aí eu tava me dedicando só ao de PC, mano. Mas enfim, galera, agora eu comprei esse novo aparelho aqui que roda Minecraft muito, muito bem, né? E agora eu vou trazer novamente aqui pra você, galera. Antigamente a galera curtia muito, né, os mods que eu trazia aqui, as curiosidades e tal, mano. E eu vou voltar com isso tudo, tá? Eu vou trazer bastante curiosidades aqui pra vocês, tá? Sobre esse Minecraft aqui e tal, galera. É que eu tô ligado, esse Minecraft aqui tem mais curiosidade do que o de PC agora, mano. Tá mó doideira, né? Minecraft Pocket Edition tá dominando tudo, velho. E é isso aí, galera, e se você curte essa ideia, tá, de eu voltar a postar vídeo de Minecraft Pocket Edition aqui no canal, já vai deixando seu like aí, se inscreva no canal, tá, galera, se ainda não for inscrito, ok, que aí eu vou ver, né, se realmente vocês querem que eu traga novamente esse conteúdo aqui pro canal. E mano, deixa bastante like mesmo, tá, porque eu tô pensando em voltar com aquela série, galera, que eu fiz com o Mano Kaizen bem no passado, né. Eu acho que a maioria de vocês aí não conhece o Mano Kaizen, né. Ele foi que me ajudou a fazer uma série aqui, galera, de sobrevivendo em dupla, que eu fiz aqui junto com ele, que na época os inscritos antigos curtiram pra caramba, né. E é isso aí, galera, então deixa bastante like nesse vídeo, que eu prometo a vocês que eu vou conversar com ele, né, vou perguntar pra ele se ele pode gravar novamente comigo aqui, né. E aí é isso aí, galera, deixa bastante like nesse vídeo, que eu prometo pra vocês que eu vou tentar voltar com essa série aqui e tal, tá. Se você for novo inscrito aqui no canal, eu prometo que você realmente vai gostar, ok, mano? E é isso aí, galera. Se gostaram desse vídeo, já vai deixando seu like aí, se inscrevendo se ainda não for inscrito, ok? Que é muito, mas muito importante mesmo, galera. Pela volta de Minecraft Pocket Edition aqui no canal, né? Que eu tô muito feliz aqui de estar trazendo esse conteúdo aqui novamente pra vocês. E, mano, pode ficar tranquilos que eu não vou parar com os vídeos de Skyros aqui do canal e também de The Walking Craft, tá? Eu vou trazer ele aqui normalmente, ok, mano? Eu só tô trazendo um vídeo de Minecraft Pocket Edition agora pra vocês, pra ser um conteúdo a mais aqui no canal, né? Que eu creio que vocês vão gostar, né? E é isso aí, manos. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima, manos. Enche esse botão aí de like e é nóis. Valeu, falou, mano.